Olá galera, mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje, galera, é a fogueira de São Pedro, né? Aqui em casa, né, com a família, fazendo um churrasquinho que é de lei, né? Vou mostrar um pouco pra vocês aqui, espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, você que não é inscrito, se inscreva. Quero mandar um abraço pra cada um dos inscritos no canal, galera. É isso aí. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí, ó. E o churrasco tá aqui, galera, ó. Olha como é que tá aí, ó. Tá uma maravilha aí, galera. Churrasquinho de lei, né? E aqui, galera, tem um milho verde também, ó. Ó, maravilha aí. Tem uns gatinhos aqui também, galera, ó. Ó as coisas lindas que tem aqui, ó. Ó. Coisa linda, né, galera? Olha aí, ó. Puxou assim, galera. O primeiro pedaço foi assado, o primeiro, né? Aí, ó. O primeiro pedaço que foi assado, né, galera? Vou comentar aqui, né? Muito bom, hein? Uma delícia, hein? Foi, mas tá gostando, né? Aí, ó. Tô de sangue porque a onda. Ei, Fabinho, tá bom aqui não? Olha aí, galera. O churrasqueiro tá fervendo aqui. Cuida, menino, que aqui é coisa boa no canal de Paulo Sérgio. Olha aí, ó. Vamos se inscrever no canal, galera. Vamos meter o dedo aí, deixar o like aí, viu? Uma maravilha aí, ó. Olha, galera. Bom não, mel, viu? Mel. É bom. Aí, ó. Uma maravilha aí, ó. Foi mais uma vez. Mas aquela bicha ali, aquela da minha filha foi dando estômago. Ela vai passar agora. E vai ter um milhinho assado, viu, galera? Ó. Aí, galera, como é que tá o churrasco aqui, ó? Tá bom demais, viu? Maravilha. Bom pra sacar assim, pra qualquer jeito. Eu acho que ele perdeu um coi, de 30 aí pra você. Vamos ver. Mandar um áudio lá. Quem? Vai, Henrique, bota pra nós só um milho aí, ó. E aqui, galera, passar o milho, ó. A gente passando o milho aqui, ó. Tá bom, né? Cadê aquela grelha lá, hein? Passar o milho, galera. Olha lá, grava. Passar o milho, galera. Só agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus por tudo, né, galera? Por tudo. Olha, o pé de castanhola tá aqui, é porque não dá pra ver, mas o bichão tá aí, ó. Pezão de castanhola. E a galera tá reunida aqui, família, né, galera? Só família, maravilha, né? Coisa boa, família, né? Eu vendi e deixei aquele branquinho. E o milho tá aqui, galera. Eu vou estar assando já já. Chama. Tá assando já já. Chama na Deus bota. quiser. Tem uns gatinhos também aqui, galera, ó. Tem uns 4 gatinhos só, são uns 4, hein? Cada um mais melhor, galera, ó. Aqui é uma maravilha. Aí, ó. Uma maravilha, galera. Os bichinhos, galera, ó. Maravilha de Deus, né?
Olha aí. Ó, tem um gatinho aqui também. Aí, galera, o churrasco, o milho, galera, já desfolhei ele. Já botei na churrasqueira ali pra passar, né? Aí, ó. Bom não, tá um mel, galera. Tá maravilhoso demais. Bom demais. Vou contar aqui. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 gatos. O milho tá aqui. Aí. Maravilha aí, tá assando. Daqui a pouco tem milho assado aí, ó. Uma maravilha aí, ó. Aqui essa fogueira aí, Henrique. Aí, galera, tô com a lenha pra aumentar o fogo, né? Olha aí. Mostrando mais uma vez, pessoal, o milho aqui, ó. O milho tá no fogo aí, ó. Daqui a pouco tem um milhinho assado, né? Maravilha, né? Tá meu sobrinho aí, galera, atiçando a fogueira aí, o Henrique. Olha, atiçando a fogueira. Espero que vocês gostem do vídeo. É mais um vídeo pro canal, né? Desejo um abençoado final de semana a cada um de vocês que é inscrito no canal. Você que não é inscrito, se inscreva. Um abraço para cada um que é inscrito no canal. A cada um que é inscrito, galera, se sinta abraçado por mim. Um abraço para cada um. Um abençoado final de semana sempre na paz de Deus, né? E agradecer a Deus sempre por tudo, né? Seja grato a Deus. Seja grato a Deus sempre. Manter outra fogueira lá na frente, galera, ó. E o milho tá assando, galera. Daqui a pouco tem milho assado aí. A fogueira aí, galera, tá alta. Olha aí, maravilha, né? Tem que botar o contrário. E o milho tá no fogo. Vou dar uma olhada aqui pra ver como é que tá. E o milho tá aqui, galera. Vai demorar um pouco ainda a passar, viu? E a fogueira tá com mais de 1000 aí, ó. E o milho, pessoal, já tá no ponto já, viu?
Olha como é que tá, ó. Já tá no ponto. Olha aí, ó. Uma maravilha aí, ó. É isso aí, pessoal. Foi mais um vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa o like aí, ó. Uma maravilha aí, ó. Aí, meu amigo Luciano, você falou no milho verde, ó. Aí, ó, maravilha, viu? É isso aí, galera. Foi mais um vídeo. Valeu, um abraço pra vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.